Bem-vindo de volta. Hoje eu vou contar a história do filme de suspense e drama chamado Um Método Perigoso. O filme começa com a história real de uma mulher com transtornos mentais, chamada Sabina. Ela está em uma carruagem, sendo levada para a clínica Burgosley. Dentro da clínica, um médico chamado Carl Jung encontra Sabina, que é sua nova paciente, para saber o que há de errado com ela. Mas ela diz que não é louca. Então ele propõe que eles apenas conversem. E ela diz que tem esses ataques quando se sente humilhada, o que a faz sentir náuseas e suar frio. Depois ela conta que seu pai estava com raiva dela e perdia o controle o tempo todo. Em seguida, ela diz que uma imagem não sai da sua cabeça, e Jung pergunta o que é essa imagem. Então ela responde que é a mão de seu pai, porque depois que ele lhe batia, ele a forçava a beijar sua mão. Mais tarde, na casa de Jung, ele está com a sua esposa Emma, discutindo o caso de Sabina, e dizendo que ela é bem educada e pretende ser médica. Depois eles falam sobre as ideias de psicanálise do professor Freud, e Jung tenta imaginar uma maneira de fazer um tratamento experimental com Sabina, utilizando essas ideias. Fora da clínica, Jung e Sabina dão um passeio nos jardins, e ela diz que devido às vozes em sua cabeça, ela tem certeza de que sua mãe não ama seu pai. Mas no meio da conversa, Jung diz que ele precisa passar um tempo fora para um serviço militar daqui a 2 semanas. Sabina fica brava. Ela diz que está perdendo tempo e deixa cair o seu casaco. Jung o recolhe e tenta limpá-lo com a sua bengala. Mas Sabina grita e manda ele parar de fazer aquilo e pede para ele levá-la de volta para a clínica. Dentro do quarto de Sabina, a enfermeira entra e vê que ela está brincando com a comida. Ela vai dizer isso ao diretor da clínica, mas quando eles voltam ao seu quarto, ela não está mais lá. Ela está lá fora no lago, brincando na água. Então 2 enfermeiras a agarram e arrastam para o banheiro para lhe dar um banho. Algumas semanas depois, Jung volta e pede a ajuda de Sabina para sua pesquisa sobre psicanálise, a qual sua esposa Emma também está participando. Então eles fazem um teste com Emma, e depois Jung pergunta a Sabina o que ela achou do teste. E ela diz que Emma está preocupada com a gravidez e tem medo que seu marido perca o interesse por ela depois que o bebê nascer. Em seguida, Jung vai para casa e descobre que Emma deu à luz a uma menina, e a bebê está sendo amamentada pela babá. Depois ela lamenta muito porque prometeu a ele um filho homem no dia do Natal. Jung pergunta a Sabina por que suas últimas noites foram tão insuportáveis. Ela responde que tem medo, porque parece que tem um gato no quarto com ela, e que sente algo viscoso em suas costas. Então ele pergunta se ela estava nua e se masturbando, e ela responde que sim. Então ele pede que ela descreva a primeira vez que seu pai lhe bateu. Ela diz que foi quando ela tinha 4 anos, porque ela havia quebrado um prato, o que fez com que seu pai lhe dissesse para ir ao quartinho e tirasse a roupa. Então ele a puniu, a espancando, e durante o castigo ela ficou assustada e fez xixi nas calças. Mas seu pai percebeu isso e a espancou novamente. Mas Sabina diz que sempre gostou de apanhar, e que qualquer tipo de humilhação a excita. 2 anos mais tarde, Jung e sua esposa Emma vão ver o professor Freud. Os dois discutem como o tratamento de Sabina está dando certo, porque ele está melhorando e se saindo bem na Universidade de Medicina. Eles também falam sobre suas diferentes teorias sobre a psicanálise. Depois Jung conta a Freud um sonho que vem tendo com frequência, e Freud lhe oferece a sua própria interpretação do sonho. Ele diz que suas ambições estão sendo colocadas em espera, por causa da primeira gravidez da sua esposa. Dias depois, Jung e Sabina falam sobre a maneira de pensar de Freud e questionam se o seu método é o melhor para ela seguir. Mas Jung não entende porque todas as teorias de Freud são baseadas em questões sexuais e diz que deve haver outro caminho. Em um navio, Jung e Sabina falam sobre o fato dela ser a melhor aluna da faculdade de medicina e ele assegura que ela pode se tornar uma psiquiatra. Nesse meio tempo, o professor Freud havia pedido a Jung para que ele cuidasse de um médico chamado Otto Gross, até que ele mesmo pudesse fazer isso. A pedido dele, Jung conversa com Otto sobre o seu bem-estar e a sua descrença no casamento monogâmico. Então o Dr. Gross tenta convencer Jung a dormir com suas pacientes, mas Jung se recusa a fazer isso. Depois do passeio de barco, Jung e Sabine estão lá fora perto da baía, discutindo sua inexperiência em sexo, e ela o beija. Depois Jung vai até o quarto do Dr. Otto, mas o encontra vazio. Ele deixou um bilhete agradecendo a Jung por ter cuidado dele, e também pediu para avisar ao seu pai que ele está morto. Em seguida, Jung vai até a casa de Sabine e começa a ter um caso com ela. Depois ele volta para casa e encontra sua esposa dizendo que tem uma surpresa para ele. Então ela mostra a ele um barco à vela vermelho,
De volta à casa de Sabina, Jung quer terminar o seu caso com ela para o bem da sua esposa, mas ela consegue convencê-lo a continuar. Depois ela pergunta como ele está com sua esposa na cama e pede que ele lhe dê uma surra como castigo. Fora do campus universitário, o professor Freud e Jung falam sobre Jung ser o herdeiro aparente de Freud. Então Jung o informa sobre a carta que Otto deixou. Envergonhado, Freud pede desculpas a Jung por ter pedido a ele para cuidar de Otto. Mais tarde, no escritório do professor Freud, os dois discutem sobre suas teorias e suas aplicações na psicanálise. Então eles falam sobre o rumor de que Jung está tendo um caso com uma paciente, mas ele nega. Dentro da casa de Sabina, Jung diz a ela que como o professor Freud pode ter suspeitado que eles estão tendo um caso, então eles têm que terminar tudo. Devastada, Sabina tenta persuadi-lo a não deixá-la, mas ele acaba fazendo isso de qualquer maneira. Dentro do escritório de Jung, Sabina aparece e discute com ele sobre como ele confessou à mãe dela que eles estavam tendo um caso. Então ele diz que a culpa não é dele, pois a mãe dela já sabia por causa das cartas anônimas que ela recebeu. Ele também diz que eles podem se ver como médico e paciente, mas nada além disso. Então ela pega uma faca enquanto é tomada pela raiva e o atinge no rosto. Depois ela deixa 20 francos em cima da mesa do consultório, pelos honorários da consulta. Depois, Sabina escreve uma carta ao professor Freud a respeito de um assunto importante para ambos. Depois de ler a carta, Freud escreve uma carta a Jung para perguntar se ele a conhece. Em seguida, Jung lhe envia de volta uma carta, dizendo que ela foi o caso que os uniu. Então ele pede ao professor para ser o intermediário entre eles e evitar o desastre. Mas Freud escreve uma carta para Sabina, dizendo que ela e Jung costumavam ser bons amigos, e qualquer que seja o problema que eles tenham, eles devem resolvê-lo sem o seu envolvimento. Dentro do escritório de Jung, ele está fazendo as malas enquanto Sabina entra no escritório e pergunta se ele está saindo do hospital por causa dela. Ele responde que ia sair de lá de qualquer maneira. Então ela diz que recebeu uma carta do professor Freud e o acusa de fazer o professor acreditar que ela está mentindo sobre o caso deles. Então ela exige que ele escreva uma carta a Freud dizendo a verdade, mas ele questiona se ela está o chantageando. Então ela diz que poderia tê-lo destruído, mas escolheu não fazê-lo, e ele calmamente concorda com o seu pedido. O professor Freud terá que escrever uma carta a ela para confirmar que Jung lhe contou tudo. Portanto, ela diz a Jung que gostaria de ter Freud como seu médico no lugar dele. Então Jung escreve uma carta a Freud confessando seu caso com Sabina, e Freud escreve uma carta a Sabina pedindo desculpas a ela, e dizendo que admira sua maneira de resolver o conflito que teve com Jung. Em um navio, Freud e Jung estão indo para a América. À noite, os dois estão no convés do navio discutindo o estranho sonho de Jung e as suas interpretações do mesmo. Mas o professor Freud não está disposto a compartilhar seus sonhos com o médico, pois ele não quer arriscar a sua autoridade. Alguns anos depois, na Suíça, Sabina se reúne com Jung em sua casa para discutir a sua dissertação recém-escrita e suas teorias sobre sexualidade. Depois ela o informa que ao se formar na universidade, deixará Zurique e não voltará. Surpreendentemente, Jung surta com a notícia e implora que ela não se vá. 2 anos mais tarde, em Viena, Sabina se formou como psiquiatra e conhece o professor Freud. Eles têm uma discussão sobre psicanálise e ela pergunta se ele tem uma disputa com Jung, mas ele responde que não e Sabina diz que quer que os dois coexistam para que o progresso da psicanálise não pare. Quando Freud começa a confiar nela, ele pergunta se ela está pronta para cuidar de um ou dois de seus pacientes. Jung e Freud trocam cartas por algum tempo, até que o professor decide terminar a sua amizade com Jung, por causa das disputas de ego entre os dois. Na Suíça, Sabina encontra Emma na casa de Jung, e em seguida é revelado que Sabina está casada e grávida. Emma informa que seu marido não está bem desde que ele e o professor Freud cortaram laços, então ela pergunta se Sabina poderia ajudá-lo. No jardim, perto do rio, Jung está sentado em um banco quando Sabina entra e se senta ao seu lado. Ele descobre que ela está casada com um médico chamado Pavel, e ela percebe que ele não está bem. Então ele diz que tem vivido sonhos apocalípticos, e ela informa que quer voltar para a Rússia com seu marido. Jung fala da sua amizade com Freud e suas diferenças. Ele diz que lamenta deixá-la, mas eles não podem mais ficar juntos agora. O filme termina com Jung totalmente preso ao passado, enquanto Sabina está seguindo em frente com seu marido. Obrigada por assistir. Não se esqueça de se inscrever e deixar o seu like.